Fala rapaziada, eu sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje rapaziada, olha só, hoje eu vou fazer um negócio que eu nunca fiz aqui no canal e que eu acho que vai ser muito legal, tá? Olha só, eu comprei um brinquedinho novo, na verdade não é um brinquedinho, é uma coisa bem séria em que inclusive muita gente usa pra ganhar muito dinheiro, que é simplesmente usado pra achar coisas metálicas, no caso é ouro, metal, platina, prata, muita coisa assim muito valiosa, sabe? E eu vou usar isso pra ver se a gente encontra algum tipo de coisa valiosa lá na Hello House, fechou? Olha só, basicamente vem essa corda e aqui dentro vem um tipo de detector. E esse detector, ele vai passando pelo lugar onde eu tô passando ele e vai grudando essas coisas valiosas nele. Quando eu puxo, vai estar tudo nesse detector, entendeu? Ele é usado pra usar em rio, em lago, essas coisas. E eu quero muito usar em lago, em rio. Inclusive, se vocês quiserem, comenta aí. Vocês querem que eu use em um rio? Porque em um rio deve ter coisa assim que caiu ao longo de, sei lá, milhares e milhares de anos, entendeu? E eu tenho vontade de achar. Então, comenta aí se vocês querem, porque eu acho que pode ser muito legal. Enfim, vamos lá pra Hello House e quando eu chegar lá eu mostro pra vocês na prática. Rapaziada, cheguei aqui na Hello House e olha isso, o que eu tenho aqui. Tadam! Sim, isso aqui é um detector de metais. Ele é próprio pra isso, tá, gente? Tem gente que fala pescaria magnética e tudo mais, que ele é feito pra você jogar dentro de um rio, um lago bem fundo ou que esteja com a água correndo e tudo mais, com esse tanto de corda, passar lá embaixo do lago, do rio e tudo mais, onde a gente não consegue chegar, e puxar pra ver se tem alguma coisa valiosa, entendeu? E a galera acha muita coisa valiosa, acha ouro, acha joias, né, de alguém que passou por ali e deixou cair no rio. E quando você deixa uma joia cair no rio do alto de uma ponte, por exemplo, você não pega de volta, né? Então fica tudo lá, meu Deus do céu. Eu acabei de escutar um barulho embaixo desse papelão. Mano, eu acabei de escutar um barulho embaixo desse papelão, vocês não tem noção. O que que tem aí, mano? Será que é um bicho? Peraí, foi um barulhão embaixo do papelão, vocês não tem noção. Deixa eu ver se eu consigo ver daqui. Olha só, galera, vê se vocês conseguem... Meu Deus do céu! Vocês viram, galera? Ah lá, saindo! Ah, é um calango, mano. Meu Deus do céu, que susto, mano. Que susto que você me deu, calango. Caramba, velho. Nu! Vocês ouviram o barulhão? Mano, me deu um sustaço, velho. Enfim. Ó, já estou aqui com o meu detector de metais. Estou aqui na Hello House, como vocês podem ver. E tem um lugar que eu quero ver se tem algumas coisas valiosas aqui, que é um lugar que a gente já usou pra jogar algumas coisas valiosas, inclusive, só que a gente não conseguiu pegar de volta, tá? Vocês podem achar até que é fácil, mas não é não. Tem a piscina gigante, mas eu acho que não vale a pena jogar isso aqui dentro da piscina, porque não vai ter nada, mano. Dá pra ver tudo que tem embaixo da piscina só de estar aqui em cima, entendeu? Tipo assim, tudo isso aí que vocês estão vendo é o chão da piscina. Então, daria pra ver se tem alguma coisa valiosa ou não só por estar por cima, né? Mas o lugar que eu quero ver é aqui, ó. Exatamente. É aqui. Aqui tem muita sujeira no chão, muita coisa, mas provavelmente tem alguma coisa valiosa também, tá? Porque a gente já fez vídeos jogando coisas ali dentro, já tiveram outros moradores nessa casa também que jogavam coisas ali dentro. Então pode ser que a gente encontre alguma coisa valiosa com o meu detector. Eu vou mostrar pra vocês como é que ele funciona. Vou achar alguma coisa de ferro aqui, só pra vocês terem uma noção que isso aqui realmente funciona, tá? Isso aqui não é brincadeira não, olha só. Temos aqui um espeto de churrasco, né? Eu não sei se ele vai grudar, mas olha. Meu Deus, grudou. Grudou bem. É assim que funciona, tá vendo? Ele basicamente vai grudar tudo que tiver ferro, metal, ouro, alguma coisa. E aí, de longe, eu vou poder puxar pra mim de volta. Então, deixa eu tentar tirar. Tirei, galera. Tirei. E agora, eu quero testar no lago. Vamos lá. Eu sei que a gente fez vários vídeos, mano, jogando, inclusive, moeda lá, mano. Então, eu acho que eu vou achar até dinheiro. Dinheiro. Imagina eu sair dali com 50 reais, mano. Com um negocinho desse aqui. Aí eu quero saber de vocês, inclusive, se vocês querem que eu use isso aqui num rio ou lago também, fechou? Mas ó, já tô aqui com o meu negócio de pesca magnética. Vamos colocar ele na água. Eu tenho que dar mais corda pra ele. Cada vez mais corda. Vai descendo, entrou. Entrou e tá no fundo já. Caraca, é muito doido isso, mano.
tá no fundo. Agora eu vou passando assim, que embaixo desse tufo de terra, essas coisas, às vezes, ó, caraca, tremeu muito, mano. Tremeu muito, galera, eu não sei o que aconteceu, mano. Eu tenho que ir passando ele pela água pra ver se a gente encontra alguma coisa valiosa, né? Porque eu não vou achar nada valioso se eu ficar parado. Vou jogar mais longe, mano. Fazer igual pesca mesmo, ó. Joguei. Meu Deus, eu tenho que dar mais corda, porque senão eu não vou conseguir jogar muito longe, mano. Deixa eu dar mais corda. Tentar puxar ele de volta. Um, dois, três e vai. Beleza, agora foi longe, mano. Agora foi longe. E vou puxando, mano. Vou só puxando ele e vendo se a gente consegue puxar alguma coisa valiosa. Tem um negócio ali, vocês estão vendo ali, ó. No meio, tá parecendo a moeda, não sei se é moeda, se é... Mano, se for moeda, imagina se for uma moeda muito antiga de ouro, mano. Tipo, sei lá, moeda da Idade Média que jogaram aqui achando que ia dar sorte e a gente consegue pegar, mano. Só que eu acho que ela tá meio grudada no chão. Não sei, parece que ela não quer vir, mano. Deixa eu ver se eu acho alguma outra coisa também. Mas eu quero muito essa moeda, mano. Quero muito essa moeda, mano. Deixa eu tentar de novo. Nossa senhora, deixa eu tentar de novo, vai. Um, dois, três e... Vai. Beleza. Joguei longe. Agora que é o longe. Agora é só puxar. Eu vou tentar puxar mantendo ela, o imã, retinho, mano. Retinho. E puxando devagarzinho, tal, dando aquela... Tá ligado? Igual um papagaio. Já soltaram o papagaio? É desse jeito, mano. Tal, vem puxando. Ó, oh, tá empurrando um negócio, gente. Vocês estão vendo ali, galera? Tá empurrando o negócio, a moeda. É a moeda mesmo, mano. É a moeda, parece de cobre. Será que isso... Eu acho que isso não puxa cobre, mano. Senão estaria... Olha, não tá grudando, mano. Caraca, as moedas de hoje em dia que a gente usa, todas elas grudam nesse imã. É um super imã. Se essa não tá grudando, mano, isso aqui deve ser uma moeda de outra época, velho. Caraca, deixa eu tentar mais uma vez. Um, dois, três e... Vai. Beleza, entrou. Aí agora eu puxo e tento fazer... Olha lá. Tenta dar um zoom pra vocês verem, ó. Ela não tá grudando, mano. Ou seja, isso aqui é uma moeda de outra época, mano. Caraca, eu tô de cara, mano. É uma moeda de outra época, velho. Eu preciso dar um jeito de pegar essa moeda, mano. Só que o problema é que esse lugar escorrega muito, mano. Não dá pra entrar descalço assim de qualquer jeito e outra. Eu tô de tênis, mano. Eu não queria tirar meu tênis, mas beleza. Eu já encontrei um tesouro, mano. Um tesouro. Eu vou pegar esse negócio depois e eu vou inclusive mostrar pro Reinaldo que aqui na Hello House tem tesouro escondido antigo, mano. Tá ligado? Deixa eu ver se pra cá, no meio dessas pedras aqui, ó. Porque às vezes tem, né, galera? Ó, enfia aqui dentro assim, ó. E vai passando, ó. Tá vendo? Que tá desfazendo da sujeira ali no chão. Às vezes no meio dessa sujeira tem alguma coisa valiosa, né? Mas eu acho que não, viu? Porque eu tô fazendo já tem um tempão. E eu acho que não grudou nada. Vamos puxar pra ver. Pera. Puxa. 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 Aí. Beleza. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Calma. Ai. Tá grudado na minha mão. Deixa eu ver. Caraca, olha isso. Vocês estão vendo que tem um tipo de sujeira grudada? Será que tá grudada pelo imã? Ou tá grudado só porque... Sei lá, bateu forte nela e ela grudou. Não, acho que só bateu forte nela e ela grudou mesmo. Acho que não tem nada sendo magnetizado pro imã, não. Enfim, galera. Esse negócio é muito legal. Inclusive, isso aqui, na verdade, eu tô usando errado, mano. Tô usando de forma errada. Sabe qual que é o jeito certo de usar isso aqui? Numa lagoa, mano. Exatamente. O jeito certo é em uma lagoa. E eu quero muito usar isso, mano. Eu quero ver se a gente encontra alguns tesouros. Algum... Imagina a gente encontra um celular, mano. Que alguém sem querer deixou cair na lagoa. E, pô, ninguém vai ficar mergulhando na lagoa de, sei lá, 30 metros pra procurar um celular, né, gente? E nem pra procurar uma joia, né? Caiu na lagoa, perdeu, mano. Perdeu. Tá no barco ali, curtindo e tal. Um passeio de barco, deixa cair na lagoa, perdeu. Então, a minha meta é levar isso aqui pra uma lagoa gigantesca e tentar fazer pescaria magnética. Que é pra pegar algumas coisas que a galera deixa cair, tá ligado? Vocês curtem essa ideia? Vocês acham legal? Se vocês gostarem dessa ideia, deixa bastante like e comenta assim, ó. Quero pescaria magnética na lagoa. Só isso. Quero pescaria magnética na lagoa. Comenta isso que eu venho e
e façam as pescarias magnéticas numa lagoa pra vocês, tá? Eu posso até ver se eu levo alguém da Yellow House, alguns amigos meus, não sei, eu vou levar alguém pra ir comigo pra gente ver se a gente fica muito rico, mano. Porque eu acho que, sério, eu tava vendo uns vídeos na internet e a galera consegue ficar muito rica com isso aqui. Isso aqui, pra você ter uma ideia, conseguiria levantar o meu peso só com esse pequeno imãzinho na ponta, sabia? E essa cordinha também conseguiria. Então, é isso, rapaziada. Deixa bastante like, comenta isso aí e me segue lá no Instagram também, que é @Brenner, fechou? Fica por dentro lá que eu posto muita coisa pra vocês, fechou? Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Beijo e tchau.